uma das mais conhecidas manifestações afro-brasileiro é a capoeira, considerada, inclusive, uma arte tipicamente nacional e praticada em vários países do mundo. Alguns estudiosos dizem que suas raízes estão na dança africana Ngolo, do sul de Angola, que é um ritual de passagem da adolescência para a puberdade em que os homens aos pares lutam entre si através de coices e marradas. Outros acreditam que a capoeira tem origem indígena e que esta era uma diversão dos índios tupi-guarani. A palavra capoeira, capoeira, em tupi-guarani, significa mato ralo ou mato que foi cortado ou extinto. A maioria afirma a origem brasileira e afrodescendente da capoeira, uma criação dos negros escravizados, como forma de autodefesa e de resistência à escravidão. Naquela época, os negros encontraram em seu próprio corpo uma arma poderosa, combinando elementos da cultura africana com movimentos inspirados nas lutas dos animais. A capoeira é um misto de jogo, luta e dança, no qual se destaca a roda. No Brasil, atualmente se praticam dois tipos de capoeira, Angola e regional. A capoeira Angola é jogada mais lentamente. É jogada próxima ao solo e foca no maior aprendizado ao respeito, aos rituais e aos preceitos tradicionais. Seu uniforme é composto por camisa amarela, calça preta e tênis bem confortável. Já a capoeira regional tem um jogo mais rápido, com características marciais. Em Belo Horizonte, a capoeira Angola teve início nos anos 80, com a vinda dos mestres Cobra Mansa, Rogério e Jurandir, entre outros. Em 1999, foi criado o Movimento Angoleiro de Belo Horizonte. Então, meninada, vocês estão gostando? Vem com a gente! A ginga é o movimento mestre de todo o jogo. Os movimentos podem se transformar em ataque e defesa, como o caso de rabo de arraia, chapéu de couro, rasteira, tesoura, cocorinha e mola para trás. O conjunto musical das rodas de capoeira é integrado por três berimbaus de timbres variados, sendo que o som mais grave é denominado gunga e é tocado pelo mestre. Além dos berimbaus, compõem o jogo o atabaque, dois pandeiros, um reco-reco, um agogô e o caxixi. Os grupos de capoeira realizam trabalhos intensos junto à população negra, com ênfase nas atividades socioculturais, especialmente voltados para crianças e jovens moradores das periferias. Assim, contribuem para a manutenção das referências culturais afro-brasileiras nas comunidades.